Gente bonita, graça e paz, uma grande, grande alegria poder estar com você e já desejando um feliz e abençoado ano novo. Isso mesmo, hoje é o quarto dia de um novo ano. Espero que você tenha tido um Natal abençoado, um dia 31, uma passagem de ano abençoada. Estou desejando a você que esse seja um ano, o ano da vitória, o ano da conquista, um ano do sobrenatural e extraordinário, feliz e abençoado ano novo. É uma alegria, uma honra, um privilégio poder estar com você neste momento. Quero convidar você à leitura da palavra do Senhor, que está lá em 1 Tessalonicenses. O apóstolo Paulo está orientando aquela comunidade, e eu quero deixar para nós, para este ano que está iniciando, alguns princípios rápidos. Diz assim a palavra do Senhor, 1 Tessalonicenses 5,15. Evitai que alguém retribua outro mal por mal, pelo contrário, segui o bem entre vós e para com todos. Regozijai-vos sempre, orai sem cessar, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Não apagueis o Espírito e nem desprezeis as profecias. Palavra do Senhor que vem ao meu coração e quero dividir com você neste início de ano. Seja um homem, uma mulher abençoador, abençoadora na sua igreja local, na sua comunidade de fé, no seu trabalho, no transporte, aonde você estiver, seja alguém que não retribua o mal, mas ao contrário, que você faça o bem entre todas as pessoas. O texto ainda diz, alegrai-vos, regozijai-vos sempre. Isso não é negar as lutas, os desafios, mas a nossa alegria está no Senhor. Sempre que eu penso, quando alguém me pergunta, vai tudo bem? Minha resposta normalmente é assim, tudo é muita coisa. Mas quando eu penso na sunamita, quando o profeta diz, vai tudo bem? Ele diz, tudo bem. Como tudo bem se aquela criança estava morta, mas ela sabe que vai ficar tudo bem. Regozijai-vos sempre, em tudo, dai graças. Seja um homem grato, uma mulher grata. Gratidão é exercício, gratidão é disposição para viver o novo de Deus. Em tudo dai graças, mas a minha oração é que como nós, como igreja, como povo de Deus, como homens e mulheres, que a gente não despreze as profecias e nem apague o Espírito Santo nas nossas vidas. Que você possa iniciar um novo ano tremendamente abençoado por Deus, um ano de reconhecimento da graça, da manifestação, dos milagres de Deus na sua vida. Em tudo dai graças, até mesmo na tempestade, o Senhor está lá e acalma a nossa tempestade. No deserto, Ele sacia a nossa sede. O Senhor é o nosso companheiro, o nosso rochedo, o nosso escudo, a nossa fortaleza. Que você possa começar este ano debaixo da graça, da unção e do poder de Deus sobre a sua vida. Que 2024 seja este ano extraordinário sobre a sua vida, que você consiga colocar em prática todas as suas decisões do dia 31 de dezembro, todos os seus votos, todas as suas promessas, que você já esteja lendo a Bíblia este ano, que você já esteja fazendo caminhada, que você já esteja louvando e servindo ao Senhor com alegria, que você esteja buscando mais de Deus para a sua vida. Feliz e abençoado ano novo, que você tenha um ano do sobrenatural e extraordinário sobre a sua vida. Deus te abençoe, eu estou orando por você, e que 2024 seja o ano da vitória sobre a sua vida. Deus te abençoe, Deus guarde você, sua casa, sua família, e que você não apague o Espírito Santo, ao contrário, permita que Ele haja na sua vida. Seja grato, seja alegre e viva a bênção de Deus sobre a sua vida. Eu quero orar por você neste momento.
Pai, em nome de Jesus, eu quero orar pela vida deste meu irmão e desta minha irmã, que ao iniciar o ano de 2024, ele possa experimentar a Tua bênção, a Tua graça e o poder do Teu Espírito Santo. Eu quero abençoar a vida deste irmão e desta irmã e fazer isso em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quero abençoar esta casa e esta família e orar por esta pessoa. E eu oro em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, ó Pai. Deus abençoe. Um abençoado e feliz ano novo.